E temos informações de que Batgirl e Besouro Azul serão lançados diretamente na HBO Max. Isso é uma boa notícia, uma má notícia ou só parte do jogo? Depois da vinheta. Olá, sociedade de consumo pop! Estamos de volta, esse é mais uma coisa no canal 4 Coisas. Eu sou o Pablo Peixoto, youtuber que mais trabalha no Brasil. Se você chegou aqui vindo de qualquer referência externa do YouTube, não vai embora sem assinar esse canal e ativar o sininho para você ter sempre notificações assim que um novo vídeo é postado aqui nesse canal. Temos vídeos todos os dias, sempre meio-dia, 4 da tarde, 8 horas da noite, para você jamais ficar sem conteúdo, hein? Quer mandar link, mandar notícia, mandar informação, mandar sugestão, perguntas? Manda pro Instagram do 4 Coisas, @4coisas, com 4 numeral no lugar do A. É lá que a gente faz a pauta desse quadro. E quem sabe sua ideia vira vídeo, aqui no 4 Coisas. Me mandaram várias vezes essa dúvida, hein? Me mandaram várias vezes uma preocupação do fã da DC sobre alguns filmes que estão sendo lançados. Porque a notícia é: Blue Beetle, Besouro Azul, e Batgirl, a Garota Morcego, sairão diretamente na HBO Max. Não serão filmes pra cinema. Vão pra HBO Max direto. E muita gente comparando isso como um filme pra TV. Antigamente tinha o filme de cinema e o filme pra TV. E era uma... era discrepante a diferença de qualidade. Fazer filme pra TV era o fim da carreira pra um ator. Porque o filme pra TV tinha menos qualidade, o filme pra TV era feito direto em videotape, o filme pra TV tinha um orçamento muito menor, os atores eram muito piores, os diretores nem se fala. Então a produção era bem barata. E o filme nem ia pro cinema, aquele glamour da tela grande, do tapete vermelho, da bilheteria. Ia direto pra televisão, passava lá na TV aberta, acabou. Então teve sempre esse preconceito com o filme direto pra TV. Agora, com a era do streaming, a coisa começa a mudar. Principalmente depois da Netflix todo ano ser indicado para um monte de Oscars. Em filmes originais Netflix. Grandes, inclusive, que ganharam o Oscar, como Roma. Filmes feitos direto para streaming. Então essa diferença vem mudando. Se você comparar séries de TV, então, com o cinema, a coisa vai ficando cada vez mais próxima. Game of Thrones é um bom exemplo de que é melhor que muito filme. Mais caro que muito filme. Agora vamos ter a série baseada no Senhor dos Anéis, que da obra de Tolkien, da Amazon Prime, que vai ser a série mais cara da história, vai ser muito mais cara do que muito filme, que a maioria dos filmes, blockbuster. Então a coisa está mudando, não é assim mais. Então, tanta vergonha ir direto pro streaming. Falta aquele glamour, né? De cartaz, de fotógrafos, de tapete vermelho, aquilo que eu falei, de ver a tela grande e tal. Tem um problema mais de vaidade do que de prática. E a gente sabe que o mundo da arte, ele é também um pouquinho movido pela vaidade, né? Então eu acho que pra produção pode ser que seja um golpe. Mas pro fã não faz muito sentido o fã pensar que só porque foi lançado pra HBO Max não é um bom filme, ou não tem um orçamento legal, ou fica mal feito. Não é mais assim. Essa notícia não era nem pra estar surpreendendo ninguém. Porque eu já tinha comentado antes nesse canal que esses filmes iriam direto pra HBO Max. Acho que eu já tinha falado aqui. E não só esses dois, eu vou adiantar pra vocês. O Super Choque, que eu nunca acreditei que fosse sair, mas vai sair, também vai ser pra HBO Max. E se você se lembrar daquela entrevista do Walter Amada, lá atrás, você vai ler que ele falou. Serão dois filmes por ano das propriedades DC, e 4 filmes por ano na HBO Max. Então, grande parte dos esforços em live action dos personagens das propriedades DC vão para a HBO Max. E o fato da HBO Max esse ano estar passando simultaneamente os filmes no cinema e no streaming, a HBO Max vai estrear no Brasil com filmes que provavelmente não vão estar em cartaz no Brasil. E eu não sei se a janela no Brasil vai ser tão longa assim como está sendo nos Estados Unidos. Quer dizer, os Estados Unidos não tem lá janela nenhuma, né? Aqui eu acho que vai ser menos de um mês entre o filme entrar em cartaz no cinema e na HBO Max. Então a diferença entre cinema e streaming tá cada vez mais fluida, cada vez menor. Então não é um demérito, não quer dizer que esse filme é de segunda divisão, não quer dizer, quer dizer que ele vai ter uma pegada. Aí que tá. O filme feito pra cinema, ele tá mirando o público de cinema, que saiu de casa, que tá pagando, que vai sentar na cadeira durante 3 horas, 2 horas e meia, 2 horas, pra assistir um filme.
O público pro filme de streaming é diferente. O público pro filme de streaming, ele tá em casa, ele pode parar, ele pode reunir a família, ele pode ver com outras pessoas, aí distrai, conversa, não tem que ficar preocupando com pessoas desconhecidas do lado. Então é outro tipo de filme que tem que ter outro tipo de atrativo e outro tipo de linguagem mais dedicada para aquele tipo de plataforma. Aí pode ter uma grande diferença. Aí pode ter uma grande diferença. Mas de qualidade mesmo, claro que o orçamento de cinema vai ser sempre maior. Na maioria absurda das vezes, o filme de cinema vai sair mais caro do que o filme de stream. Mas isso não quer dizer que seja um filme pior. Um exemplo são as séries da Disney Plus, da Marvel. Falcão e Soldado Invernal, apesar de ter características de série, né, diálogos e um processo de trabalho de personagem muito maior, ele, nas cenas de ação, não deixa nada devendo qualquer filme. Então, não é coisa para se preocupar nesse momento. E viram outros. Aí serão vários filmes por ano lançados com personagens da DC direto do streaming. A gente tá sabendo que Zatanna vai pro cinema. É um outro filme também. E vai Aquaman 2 pro cinema. Vai Mulher Maravilha 3, que já tá em produção acelerada, também vai pro cinema. Que mais? O The Batman, né? Vai pro cinema. Se for uma trilogia, vai todo pro cinema. Mas, principalmente personagens menores e coisas e projetos mais ousados vão pro HBO Max. E isso é bom, porque projetos ousados é que abrem portas. Os projetos ousados é que são a ponta de lança, que mudam paradigmas, que são vanguarda. Então, o lugar de testar ideias e da criatividade fluir vai ser no streaming. Então tá mudando a percepção do como funciona a coisa. Como o streaming é mais fácil de distribuir, é mais fácil de produzir, é mais fácil de lançar, a coisa fica muito mais fácil. A preocupação, que foi o que quebrou a Liga da Justiça, a preocupação com o retorno do investimento. O filme é muito caro, a promoção do filme é muito cara e tem que voltar um dinheiro firme de volta. No caso do streaming não é tanto assim, ele precisa só segurar o assinante, porque não tem bilheteria. Então as diferenças existem, mas não quer dizer necessariamente uma perda de qualidade. E é isso que eu queria conversar com vocês. Muito obrigado por assistir esse vídeo e eu vou ficando por aqui, mas depois da vinheta vão aparecer opções para você escolher e continuar comigo. É só clicar em uma e assistir, tá bom? Senão eu volto daqui a pouco mais assunto da cultura pop. Até mais, até breve, até já no Quatro Coisas. Tchau!